estilozinha. Ele cata uma peda que é desgraçado. Tava atrás de esquina da goita. Se bota a moda um troco lança. Nunca sabe. Se a vida tá na balança. Nunca é culpado. Se bota a moda um troco lança. Nunca sabe. Se a vida tá na balança. Nunca é culpado. Bom de mim e bom para outros artistas também, como se vê que é famoso ali. Da África, tinha me dito. E nunca te arrependi de ter vindo. Vou dar mal de um troco lança. Nunca sabe. Se a vida está na balança. Nunca é culpa. Por isso, de pequenininho estava para grande. Por isso, como é um país mais grande, mais desenvolvido, que tinha carreira, que essa carreira condenei ele, como encontrar ali. Quase que está ali te esperando, já me disse. Merci. Jean Verdier, on ne confond pas, s'il vous plaît. Jean Verdier. Jean Verdier. Qu'elle me chante, là. Ils ne connaissent pas mes collègues, la chanson. Soldat, soldat. C'est ça. Ça fait comment la chanson? Soldat, soldat. C'est bien mieux que moi. Soldat. Vous n'avez pas les cantar ici? Nous, on organise avec un peu de... Soldat. On a une Torbo acaba que se espera, vês que vá pobre nome de velocidade. Olha que matou coisa forte, um dia te desgana fim. Em Torbo acaba que se espera, vês que vá pobre nome de velocidade. Olha que matou coisa forte, um dia te desgana fim. Se volta a moda um troco lança. A Botivoli nesse país? E sim? C'est Kiev. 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 Non, mais c'est étrange. Capitale de l'Ukraine. Ah, l'Ukraine. Non, que culpa. Já só mata a vinta tremer. Tudo sem vaidade, estilo senha. Ele canta uma feda que é desgraçado. Estava atrás de esquina da goita. Já só. Penso que há uma magia qualquer. Há uma magia qualquer que é inexplicável. Que ela tem uma característica única. Ela tem uma chama qualquer diferente. Porque na câmera temos mais cantores também que cantam bem música tradicional. Mas que nunca conseguiram um tal sucesso, tamanho sucesso como ela. Penso que para além da voz, para além da música, há algo mais atrás dela. O que é que está na boa, assim, de música, né? Explicar melhor agora. Já nem sou voz, que levou espetais, que erótica. Ah, porque até mais. Tem mais tem mística. Tem mística. Quantas vezes eu deixei de quando na pi? Não, tem problema na andar. Tem música tradicional, tem uma luz. O espetáculo estava muito bom, o povo reagia bem. Realmente, ali na rua, assim poder dizer. Já vou ganhar o coração da sua. Certeza. Certeza. Certeza não, Deus te pega um telhão verdadeiro. Vou ganhar o coração da sua. Tem que crer quem crê.
Passa na café, tá sem grama azul. Você é seu dinheiro. Il a gagné à Gaston. Ah, j'ai perdu celui-là. Mais le premier, je n'ai pas donné le temps de regarder la carte. Non, même. C'est le temps de gagner un temps de ceci. Ouais. Ouais. Non, non, pas la vérité. Non, je sais, je sais. Dans mon soldat, il n'y a crédit, mais un pire de Deus, pas le conformer, dans tout quel don qui tormenta. Naquele momento, dor e magoar e fazem chorar. Passa na cabeça, tá sem grama azul. Volte ser bom. Tinha sol brilhante, tem nome nas pernas do oceano. Dá-me um saudade e me acredito, não me deu tal conformado. Não te entendo, me tornei bem, não te entendo, por uma guarda e fazer o tempo. Se ele ser para um cansar de graça, vamos de um cansar para ganhar dinheiro. Estão com Estefana, são sempre na Cabo Verde, nem estão nada um quietinho. Então já contei ali, me saber que me canta, tada, espetáculo, tada. Me tem muito fã, então tenho que aproveitar. Calco me toia. Ninguém. Eu nunca sabia porquê que estou gostando de mim, saber me. Meu estilo é aquele lá, um que tem outro. Nós somos Vitor, nós riqueza. Esse aqui é Angel. It's about 4 years ago in Cabo Verde, Mindelo. I was at her house and just visiting. She's very natural in her way, very effortless. It's so easy to work with her. There's only one. Only one voice, like this, and I love it. She's just the best. To travel from always, they had to go abroad because Cabo Verde was so poor. So they had to leave the island. I think the women just been singing about their husbands that had to leave the rocks in the Atlantic. And so it's a true form of music that you don't have anywhere else. Aprendi-me a gostar de emigrar, uns também bem viver fora, outros também tornar bar. Queres que estão a andar na barca, outros que estão a trabalhar na terra. Depende. Concheu mulata que tá viva fechada, isolada num gaiola cor de prata. Ela tem pra companhia noite e luz de dia. Ela é fins de sofrimento, uma tormenta. Tá com seu mulata que tá viva fechada, isolada num gaiola cor de prata. Ela tem pra companhia noite e luz de dia. Ela é fins de sofrimento, uma tormenta.
émotion. Belle damoise et flot, que panvoie a ti que el mulatinha. I start like singing actually with her. She's my mentor. I'm very proud to say that. $150. Ampagan. Uns 5 ou 6 vezes, mas ele fez a primeira vez de mim na América em 87. Quando veio a primeira vez. Grande cidade, o que é que eu poder pensar dele? De mal, não. Seu movimento. Até tem medo de atravessar um rumo, mas corre lá banha. C'est bon? Ele, na New York, já me cantava algumas vezes. Sempre me tive um bom público. Agora amanhã me esperar quando tem um público outra vez. Há um rapport avec son public e há vraiment des fans que são lá. Des fois, je vois des gens les yeux fermés en train d'écouter sa voix. Je crois un concert. On a pratiquement fait tous les pays où il n'y a pas la guerre. Oui. Même des fois, il y avait la guerre. On a joué quand même. Elle reste assez égale à elle-même, très, je dirais très pro. Il y a des fois, elle est surprise. Des fois, on le sent quand elle arrive sur scène, elle ne s'attend pas à voir autant de monde, en fait. Bon, j'ai souvenir du concert à Nyon où il y avait, je sais pas, je dirais bien 15-20 000 personnes devant la scène. Elle a eu, oh, ah bah mince, je m'attendais pas à ça, quoi. Parce que comme elle fait jamais de balance, en fait, elle sait pas où elle va jouer. Elle ne voit pas la salle avant. Donc ça doit être une surprise pour elle. Que nota um tanto ocorre e que tinta um tanto pintor. Césaria Évora est une priorité Music World, étant le succès qu'elle est non seulement en Europe, mais même aux États-Unis. C'est un cas très rare aux États-Unis d'ailleurs. Alors, je t'ai tocé une musique et je t'ai senti un peu trop fou. Great, I love that, I love that. I mean, you know, she doesn't talk, you know. She's not, you know, entertainer, but I thought it was a great catch to smoke on the stage. I love that. I'm a smoker, so I love that. It was wonderful. It's I wish it was longer.
Me respeita, portanto, menina desobediente. Sabapá, não era proibido. It was fabulous. We absolutely loved it. Então, mas queres para mim, mas já se dizer, leva-lhe para cima. Estou com segurança, esperamos lá fora. Que multa? Você contei? 10 mil dólares. Mas a mim que tem troco, depois não anda a gente, me acho que tem problema. I don't smoke, but I was like, I'm gonna go home and I'm gonna light a cigarette and just sit and just lovely, lovely. Une consistance de sortie, des albums qui sortent d'une façon fréquente, un soutien, je pense, de du label multinational, donc entre BMG France et BMG États-Unis, et puis bien sûr la venue de l'artiste. Il y a aucun substitut pour la venue de l'artiste sur le territoire. Les Américains ont besoin de voir les artistes. Ont besoin de les connaître. Je pense que le consommateur américain a beaucoup moins d'accès à la Music World, vu qu'il n'y a aucune diffusion radio, que ça reste dans des créneaux très spécialisés, dont le réseau NPR, collège, etc. Je pense que c'est ça qui fait le succès de Césaria aussi, c'est qu'elle vient très souvent et elle doit continuer. Corre papi, la Natur Santos. Oi pomba, oi pomba, oi pomba, pomba sta nobile. Oi pomba, oi pomba, oi pomba, pomba sta nobile. Compra calça e pano bicho, compra camisa tabelado, compra baila na montilha. Pamba ronca na somada, compra calça pra no bicho, compra camisa tabelado, compra boina na montilinha. Pamba ronca na somada, subi somada, bodi anda-me de trás, corre papel, lá na Artur Santos. Subi somada, bodi anda-me de trás, corre papel. La Natur Santos. Oi pomba, oi pomba, oi pomba. Sempre de gostar de tudo. Em qualquer país que convidamos para cantar, não tem bote sempre. Maneira de gostar de tudo, mas especial minha França, nunca tem brincado. Paris est très ouvert à cette musique et s'y retrouve beaucoup de musiciens africains de divers horizons et on arrive justement à faire une fusion de musique africaine formidable. Oi pomba, oi pomba. Oi pomba, pomba sta nobile. Oi pomba, oi pomba, oi pomba, pomba sta nobile. Oi pomba, oi pomba, oi pomba, pomba sta nobile. Oi pomba, oi pomba. En studio, justement, c'est une fois qu'elle aime bien travailler ses chansons et que, tant qu'elle ne se sent pas prête, elle refuse d'aller en studio. Parce qu'en studio, elle aime bien chanter la chanson, c'est direct en général. Hein. Elle chante en live avec ses musiciens et je sais pas, elle peut faire un album en complet en deux jours ou un jour et demi. Hein. Voilà, je te relance. C'est un refrain. Je te relance. Moi, c'est chanter dos. Depois, tu te sol. Tu entres à l'île, ça va bien. Et tu es terminal. Bota modo um trocolança, nunca sabe. Se vou vida tá na balança, não cai por bom. Se bota modo um trocolança, nunca sabe.
Svobidata na balansa, no cae culpa. Svotama d'un tracolansa, un casame. Svobidata na balansa, no cae culpa. Già soma ta vinta treme, tut se vai da stilusinha. El cat ma fe da que estirassot, tava trastquina ta guitar. Già soma ta vinta treme, tut se vai da stilusinha.